cara de mal, faz. Vai pra cá. Fica de anjinho. Anjinho. Cara de mal. Anjinho agora, faz. Anjinho, Nayan. Anjinho. Anjinho. O anjo da vovó. Cadê o anjo? Cara de mal. Tira a mão, tira a mão. Cara de mal. Cara de mal. Nayan, cara de mal. Oi. Ele faz já. Vai abrigar mais um.